Galerinha do YouTuber, boa tarde pra vocês. Hoje eu vim ensinar a fazer slime. E como vocês já sabem, no meu outro vídeo que eu fiz, iniciando o meu canal, meu nome é Aline Silva. E os ingredientes do slime vai ser cola. Vocês podem usar cola de tubo. É porque eu escolhi essas duas colas pequenas. Pode ser cola média também. E pode ser cola de 1 litro. Cola branca. Corante. Vou usar um corante rosa cereja. O corante, se você não quiser, pode deixar branco. Corante é opcional, tá bom? A misturinha de água boricada e bicarbonato de sódio. Um recipiente, colher e, se você quiser, espuma de barbear, que tá aqui dentro desse outro recipiente. Então, bora lá! Vamos começar colocando a cola. Olha, deixa eu ver se mostra pra vocês. Essa cola é de 40 gramas. Acabou. Ui! Agora eu vou colocar a outra cola de 90 gramas. Olha, gente. Então vai dar 80 gramas as duas. Vai. Acabou. E ficou assim. Agora eu vou colocar o corante. Ai, tomara que ele não me suje. Vou colocar 3 gotas. 1, 2, 3. Eu coloquei justamente para não sujar papel, para quando for pegar ou abrir ou fechar, não sujar. E agora eu vou mexer. Eu quero que fique um rosa. Se ficar muito claro, eu vou colocar um pouquinho mais, para ficar um rosa cereja mesmo. Olha, tá bem clarinho, ó. Eu vou colocar mais 2 gotinhas. Vai! 1, 2. Pra ficar tipo um chiclete. Olha, já tá ficando. Olha. Agora eu vou colocar a espuma, que eu não comprei, gente, eu fiz. Eu fiz com sabão Ariel e água. E mexi e fez uma espuma. Deixa eu mexer um pouquinho. Gente, eu vou pausar o vídeo, que eu vou tirar um pouquinho da água que ficou. Espera aí. Voltei.
Olha, agora já tá sem a água. Deixa eu colocar. Olha, gente. Eu não vou colocar toda, né? Senão vai ficar muita espuma. Olha. Vou mexer. Olha, gente. E agora eu vou colocar a misturinha de água boricada e bicarbonato de sódio. Bora lá. Pronto. Coloquei bem pouquinho. Já tá dando ponto, gente. Vou colocar mais um pouquinho. Peraí. Olha. Já tá dando ponto. Um, dois, três. Pronto. Agora eu vou mexer. Olha, já tá dando ponto, ó. Mas ainda não dá pra pegar na mão. Vou mexer mais um pouquinho. Gente, eu vou mexer mais um pouquinho e daqui a pouco, quando ele estiver pronto, eu volto pra vocês verem como ele ficou. Olha, gente, voltei e ficou assim, ó. Ó. Ficou tipo um fluffy slime. Olha. Pra vocês. Então foi isso, galerinha. E tchau!